O filho está doente. A mãe precisa levá-lo ao médico. A consulta é em pleno horário de trabalho. Como explicar para o chefe que não estará presente na reunião? Que provavelmente terá de ficar alguns dias em casa para cuidar do filho. E ainda lembrou que precisa fazer a lista de compras do supermercado e colocar as roupas para lavar. Essa sobrecarga de responsabilidade é enfrentada por muitas mulheres ao se tornarem mães, o que, em muitos casos, gera impactos em sua inserção no mercado de trabalho. Após 10 anos do nascimento do primeiro filho, a penalidade pela maternidade ainda permanece. Nós também encontramos o maior nível de escolaridade entre as mulheres sem filhos. Com os homens assumindo posições antes ocupadas somente por mulheres, seria mais fácil entender dilemas e dificuldades enfrentadas pelas mães, fazendo com que os homens se tornassem mais propensos a defender as pautas de igualdade de gênero. Reside na chamada divisão sexual do trabalho, compelindo muitas delas a saírem do mercado de trabalho. A questão cultural que a gente precisa, eu acho, tentar mudar, e isso começa pelo desenho de boas políticas públicas. No episódio de hoje, vamos conhecer essa realidade vivida por milhões de mães brasileiras, e também saber um pouco mais sobre ações que visam reduzir a penalidade pela maternidade no mercado de trabalho em países desenvolvidos. Você sabia, por exemplo, que na Suécia a licença parental dura mais de um ano e que na Espanha o tempo da licença é igual tanto para as mães quanto para os pais? Esse é o Pode Ser Ciência, o podcast de divulgação científica da Unifesp. Começa agora Pode Ser Ciência, as pesquisas e ações da Universidade Federal de São Paulo. Quais são os desafios que a mulher enfrenta no mercado de trabalho depois de se tornar mãe? Esta e outras questões foram analisadas na pesquisa realizada pela Isabela Fernandes Matos Lima, no programa de pós-graduação em Economia e Desenvolvimento, que fica no campus da Unifesp, em Osasco. Mas o que é a penalidade pela maternidade? Seria os diferenciais salariais entre mulheres que possuem, né, compartilham de características pessoais e profissionais semelhantes, mas que diferem apenas pela presença ou ausência de um filho. A penalidade pela maternidade não está presente só em países em desenvolvimento como o Brasil, mas em países inclusive desenvolvidos. Tanto é que a maior referência para esse trabalho foi um estudo desenvolvido em países desenvolvidos, e esse artigo trazia justamente a penalidade pela maternidade em países desenvolvidos, né? Países como Dinamarca, Suécia, Estados Unidos, Reino Unido. Foi daí justamente a nossa ideia de tentar trazer e tentar verificar se existia essa penalidade pela maternidade em países em desenvolvimento, como o Brasil, tendo também como base um estudo também, uma literatura que tinha saído para o Chile, trazendo essa evidência de penalidade pela maternidade. Para a professora Daniela Verzola Vaz, que orientou a pesquisa da Isabela, a divisão sexual do trabalho é a principal causa das penalidades vividas pelas mulheres depois que elas se tornam mães. A existência dessa penalidade pela maternidade reside na chamada divisão sexual do trabalho. Então, as relações sociais entre os sexos fazem parte de uma construção histórica que tem como característica a ocupação predominante dos homens na esfera produtiva e de maior valor social, e das mulheres na esfera reprodutiva e relacionada à família. A título de exemplo, em 2022, as mulheres dedicavam, em média, mais de 21 horas semanais às atividades domésticas e de cuidados de pessoas, contra pouco menos de 12 horas para os homens. As evidências internacionais mostram que o maior impacto se dá após o nascimento do primeiro filho. Com o nascimento do primeiro filho, essa carga de trabalho doméstico aumenta ainda mais para as mulheres, compelindo muitas delas a saírem do mercado de trabalho, gerando essa penalidade. Mas por que justamente o nascimento do primeiro filho é o fator de maior impacto nessa penalidade pela maternidade? É porque justamente o primeiro filho é o aspecto diferencial ali na vida da pessoa, né? No segundo e no terceiro filho, o impacto pode ser menor, uma vez que a mulher já passou por aquele processo, então o impacto do primeiro filho pode ser maior. A pesquisa também buscou compreender os três fatos que caracterizam a inserção desigual da mulher no mercado de trabalho. Primeiro, a maior taxa de desemprego enfrentada pelas mulheres.
E esse é um fato observado independentemente da fase do ciclo econômico em que o país se encontra. Segundo, o fato das mulheres terem uma inserção mais precária no mercado de trabalho, ou seja, elas são mais frequentes nos postos de trabalho informais e em empregos de meio período. E terceiro, é a desigualdade salarial entre homens e mulheres. Essas assimetrias, em grande parte, têm a ver com a questão da maternidade e, em última instância, a questão da divisão sexual do trabalho, essa divisão assimétrica que atribui à mulher a principal responsabilidade pelos afazeres domésticos e pelo cuidado dos filhos. Para ela conseguir conciliar essa dupla carga de responsabilidades, ela prefere se inserir em ocupações mais flexíveis. Então, eventualmente, elas preferem o trabalho informal. Acabam escolhendo ocupações que favoreçam essa conciliação. O objetivo da Isabela foi verificar se as mulheres brasileiras sofrem uma penalidade em termos de condição e posição de ocupação no mercado de trabalho após o nascimento do primeiro filho. E para isso, ela teve de lidar com algumas limitações. Uma das limitações que nós encontramos foi a base de dados, porque em países como a Dinamarca, por exemplo, os autores possuem uma base de dados que consegue acompanhar as mesmas mulheres durante muito tempo. Eles conseguem observar, por exemplo, que após 10 anos do nascimento do primeiro filho, a penalidade pela maternidade ainda permanece. Para o caso brasileiro, foi um pouco diferente, porque a gente não tem uma base de dados que consegue acompanhar as mulheres por tanto tempo e que consegue contemplar os setores formal e informal. Mas essas bases de dados, elas não trazem o setor informal, o que é muito importante, porque o setor informal é visto muitas vezes como uma saída para as mulheres, já que traz aquela flexibilidade que muitas vezes é requerida para lidar com a dupla ou até tripla jornada de responsabilidades. O estudo procurou analisar o impacto de ser mãe sobre a probabilidade de estar desempregada, inativa ou ocupada na informalidade, a partir de dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua do IBGE. A gente procurou analisar o impacto de ser mãe sobre a probabilidade de uma mulher estar desempregada, inativa ou ocupada na informalidade, a partir dos dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua, né, a chamada PNAD Contínua do IBGE. Usamos esses dados que permitem observar um domicílio por até 5 trimestres consecutivos, acompanhando então a situação dos seus moradores no mercado de trabalho. E com isso nós conseguimos acompanhar as mulheres ao longo do tempo, analisando suas movimentações no mercado de trabalho antes e após o nascimento do primeiro filho. Como a janela de observação de 5 trimestres é muito curta, então nós adotamos essa estratégia de expandi-la por meio dessa técnica denominada pareamento por score de propensão. Parear uma mulher que teve bebê com outra mulher que não teve, mas que seja muito semelhante em termos de características observáveis, e então considerar cada par de mulheres como um só indivíduo. E com isso nós conseguimos então uma janela de observação mais ampla de até 10 trimestres, ou seja, até 2 anos e meio. A pesquisa demonstrou que a probabilidade de a mulher estar inativa após o nascimento do primeiro filho é maior do que a de estar no setor formal. O principal resultado que nós encontramos analisando aí, né, as probabilidades em termos de desocupação, setor informal ou inatividade, né, foi que a probabilidade da mulher estar inativa logo após o nascimento do primeiro filho, ela varia entre 2 a 3 vezes a probabilidade dela estar no setor formal, principalmente nos 2 primeiros trimestres após o nascimento. E a gente não encontra evidências de que essa queda na proporção de mulheres na formalidade, ela vai para o setor informal. As mulheres nem vão para a informalidade, que é aquele setor que traz aquela flexibilidade, mas ela vai direto para a inatividade. Além da penalidade relacionada à inatividade das mulheres que se tornam mães, a pesquisa também apresentou resultados relacionados à escolaridade e ao ingresso dessas mulheres no serviço público. Nós observamos que o nascimento do primeiro filho eleva a probabilidade da mulher ser economicamente inativa em mais de 25 pontos percentuais.
Mas esse efeito somente é observado para as mulheres com 11 anos ou mais de estudo, mostrando então o quanto a penalidade pela maternidade no setor formal está atrelada às mulheres com níveis alto ou médio de escolaridade. Nós também encontramos o maior nível de escolaridade entre as mulheres sem filhos, o que corrobora alguns estudos recentes que mostram o aumento da escolaridade e da participação feminina no mercado de trabalho com o declínio da fecundidade no país, bem como o adiamento da maternidade. Outro resultado bem interessante que a gente encontrou é que a proporção de mulheres ocupadas no setor público subiu de 8,4% para 9,5% após a declaração da presença de um filho no domicílio. E esse resultado, ele pode ser explicado por algumas características do setor público, como a possibilidade de prorrogação da licença maternidade de 4 para 6 meses ou o oferecimento de horários de trabalho mais flexíveis, abrandando a penalidade pela maternidade. E os homens que se tornam pais? Será que eles também sofrem impactos no mercado de trabalho? Os homens, eles têm um prêmio pelo casamento. Então, salarialmente, os homens casados, eles têm uma vantagem salarial em relação aos homens solteiros. Essa é uma outra faceta dessa penalidade. Isso é visto no mercado de trabalho positivamente, como um sinal de estabilidade, de que esse trabalhador tem mais chances de permanecer na empresa, de se comprometer com a empresa, de querer avançar na carreira. Enquanto com a mulher sendo casada, ela suscita preocupação se ela vai ter filhos, então se ela vai ter que se afastar do mercado de trabalho. Então é completamente assimétrico, né? E essas penalidades não são observadas para os homens que se tornam pais, que não veem a sua condição e posição no mercado de trabalho se alterar. O homem não sente a mesma pressão, porque ele não assume a mesma quantidade, né, de responsabilidade no cuidado com os filhos por razões culturais. Os exemplos de outros países podem servir de inspiração para a formulação de políticas públicas que busquem reduzir a penalidade pela maternidade no mercado de trabalho brasileiro. No Brasil, as políticas de licença parental, elas são muito assimétricas para homens e mulheres. As mulheres, elas têm direito a 120 dias de licença maternidade, ao passo que a licença paternidade é de apenas 5 dias. Nesse sentido, há casos bem-sucedidos de países que avançaram na equiparação dos períodos de licença maternidade e paternidade. Na Espanha, por exemplo, desde 2021, é oferecido um igual período de licença remunerada a homens e mulheres após o nascimento de um filho, né? São 16 semanas, e o que é muito importante, são intransferíveis, né? Elas têm que ser usufruídas pelo pai e pela mãe, obrigatoriamente, e são 100% remuneradas, né? O único país do mundo que equiparou a licença maternidade e a licença paternidade. A maioria dos homens na Espanha está fazendo uso total dessas licenças. E a licença paternidade, ao lado de uma rede de apoio voltado aos cuidados infantis, né, com creches, escolas em período integral, é capaz de encurtar o período em que as mães deixam a força de trabalho e facilitam a sua reinserção no mercado. A Suécia, por exemplo, é um país em que o nascimento do primeiro filho esteve associado a um pequeno efeito de curto prazo sobre os homens. E essa pequena diminuição nos ganhos dos pais, ela pode estar relacionada à licença parental do país, que é de 480 dias quando uma criança nasce ou é adotada. O período ele é destinado a um ou ambos os pais e esses dias podem ser usufruídos separadamente, seguindo a obrigatoriedade de 60 dias no nascimento e o restante a ser decidido entre o casal sobre quem será o beneficiado. No Brasil, já se fala em mudar a política de licenças parentais e algumas empresas já adotaram práticas diferenciadas, mas ainda precisamos avançar. No Brasil, existe tentativa de estender o período de licença parental. Existe o programa Empresa Cidadã, que permite estender a licença maternidade de 4 para 6 meses e a licença paternidade para 20 dias,
com o abatimento dessa extensão no imposto de renda, sendo que essa prorrogação do período de licença maternidade, né, pode ser dividido entre mães e pais, desde que ambos trabalhem em companhias que participem desse programa Empresa Cidadã. Mas a adesão a esse programa ainda é muito tímida, né? Só 26 mil empresas no país, num universo de mais de 20 milhões, aderem ao programa. É uma iniciativa muito incipiente, né? Isoladamente, algumas empresas têm bancado por conta própria uma licença paternidade estendida, né, que concede aos pais uma pausa remunerada de até 4 meses. Mas são pouquíssimas empresas, geralmente multinacionais, seguindo então práticas observadas nas matrizes. Então, o Brasil tem muito que avançar ainda nessa questão. Esses dias eu vi uma entrevista com a Janaína Feijó, do Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas, que ela dizia que com os homens assumindo posições antes ocupadas somente por mulheres, seria mais fácil entender dilemas, né, e dificuldades enfrentadas pelas mães. Isso poderia ter um efeito desencadeador, fazendo com que os homens se tornassem mais propensos a defender as pautas de igualdade de gênero. Então, novamente, ali passando pela questão cultural, que eu acho que é o primordial. Mas como mudar essa realidade e reduzir os impactos sofridos pelas mulheres no mercado de trabalho ao se tornarem mães? A ampliação do sistema de creches e escolas em período integral é fundamental, principalmente para garantir a permanência no mercado de trabalho das mulheres de baixa renda, que, diferentemente das mulheres de maior poder aquisitivo, não têm a possibilidade de contratar um serviço doméstico remunerado para abrandar essa penalidade pela maternidade. Então, essas mulheres de baixa renda, elas dependem de uma rede social de apoio, às vezes formada por parentes, vizinhos, que ajudam, né, a tomar conta das crianças, né, para ampliar ou garantir a permanência delas no mercado de trabalho. Se os homens também usufruírem, né, de licença paternidade, isso abre espaço na empresa para que, durante esse período que esse profissional esteja lá, cuidando do filho, em licença, mulheres desempenhem essas funções, e isso aumenta a diversidade no corpo de trabalhadores da empresa. Isso abre a possibilidade de que mulheres cresçam na hierarquia das organizações. Então, isso pode contribuir também para diminuir o que a gente conhece como o teto de vidro, que é essa dificuldade das mulheres de ascenderem na hierarquia das organizações, de serem promovidas, de ocuparem cargos de maior poder decisório. Eu acredito que é tentar passar por essa questão cultural, que é a divisão sexual, né, do trabalho, e políticas públicas. Acredito que, se houver uma igualdade em termos de licença ali, uma melhora na distribuição da licença entre homens e mulheres, poderia ajudar a tentar começar a mudar essa questão cultural. Pode Ser Ciência, o podcast de divulgação científica da Unifesp. No episódio de hoje, discutimos as penalidades pela maternidade no mercado de trabalho brasileiro e as ações necessárias para mudar essa realidade. Nossas convidadas foram a pesquisadora Isabela Fernandes Matos Lima e a professora Daniela Verzola Vaz, do Programa de Pós-Graduação em Economia e Desenvolvimento da Unifesp, que fica no campus Osasco. Produção e reportagem, Lauren Steffen. Locução, Jean Silva, Rosângela Martins e Reinaldo Gimenez. Identidade visual, Alexandre Souza. Direção técnica e de locução, Reinaldo Gimenez. Edição, Jean Silva. Coordenação, Loiane Villefort. Idealização, Walter Teixeira Lima Júnior. Direção, José Luiz Guerra. Esse foi o Pode Ser Ciência, as pesquisas e ações da Universidade Federal de São Paulo. Uma produção do Departamento de Comunicação Institucional da Unifesp.